Bom, pelo que eu me lembro, a gente fez umas coisas divertidas também. Por exemplo, quando a gente apostou ficar com uma pessoa diferente toda semana por um ano. Paola. Ou seja, 52 semanas, 52... 52 homens? Pessoas. Seu heteronormativo de merda. Transaram com 52 pessoas em um ano, é isso não, mesmo? Não, não fizemos isso. Fizemos sim. Fizemos. Uau. Não, não foi assim. Foi. Foi sim. E como é que foi? Bom. Foi bom pra cacete. Não foi nada. Não. Foi. E que tipo de pessoas eram? Boas. Boas pessoas. Quer saber quem ganhou a aposta? Não. Eu não sei. É claro.